dia, Leste, Nordeste, Minas! Salve o som! Na hora boa, na hora sagrada, na hora do almoço, chegando para se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste. O balanço geral, ó! A partir de agora, Jequitinhonha, Mucuri, Vale do Aço, Vale do Rio Doce, é destaque aqui na telinha. O show de informação, notícia atualizada e entretenimento, sim, na pegada do BG, com a assinatura da pioneira TV Leste. Vem, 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 ó! Balanço Geral, com Nicomedes Felício. Obrigado, Marçulo! Parceria que deu forte, eu aqui, você aí. Não me abandone, vem comigo terça-feira, 19 de dezembro. Feliz Natal, Lamonier. Feliz Natal, Nick. Feliz Natal, viu, diretor? Já estamos no clima de Natal. 19 de dezembro de 2023 e o BG já está no ar com imagens ao vivaço da nossa super câmera instalada lá no Pico da Ibiturum, na Pedra Negra, 1.123 metros de altitude, maior plataforma de voo livre da América Latina. Essa imagem aí é pra bagunçar meu coração. Sabe onde é? Sabe onde é? Hã? O meu morrão querido, tá vendo a bola d'água lá? Pioquê do prefeito, olha lá, é patrimônio histórico, hã? Pedreira, onde meu pai mudou, ele chegou no bairro morando ali na pedreira de frente ali, ó. Você vai na Arthur Bernardes, vai atravessar a linha ferro, vai sair em cima lá, aí retinho lá você vai sair na rua Ipiranga, lá na casa da minha mãe que eu tô vendo com os olhos da fé. Morro do Carapina, meu berço, respeita meu berço, hein? Aí sim, hein? O Morrão do Carapina, que tá na região do bairro Nossa Senhora das Graças, né? Ali à direita a gente vai ter o Morro do Querosene, Santa Efigênia, lá no cantinho Santa Helena. É todo mundo que nasceu aí, é tudo irmão um do outro. É junto, misturado e abençoado, que você tá me olhando? Porque eu sou do Carapina? Respeito! O Turquinho, né? Ah, é, abraçar o Turco também. É, quem é o Turco? Você está mandando abraço aí, ô diretor. Quem é o Turco? Quem é o Turco? Lembro não. Quem é Turco? Lembro não, é. Conheço ninguém que tem nome de Turco. Não. Quem é Turco, esse rapaz? Não sei quem é, não. Deixa eu fazer minha abertura, meu diretor. Tem também imagens da câmera instalada no prédio da TV Leste mostrando os bairros JK 1 e 2. Aí, ó. Eita, é o sol tá... É, vai chover? Chover aonde? Vai chover, diretor? Ele tá falando aqui? Olha lá. Vai, quem falou com você? O Turco. A temperatura pode chegar a 35 graus. Umidade relativa do ar varia entre 29% e 98%. Eu sei lá quem é esse Turco. O senhor tá mandando abraço aí, meu diretor. Hein? O que é? Ah, o Turco Mohamed, que foi treinador do Galo aí, ó. Viva Governador Valadares, alegria tá no ar, viva o Leste e o Nordeste, vem comigo porque tem informação e o balaio tá cheio, ó.